E começamos a última semana do mês de agosto e ainda com temperaturas baixas. Nessa segunda-feira, a mínima registrada aqui em Três Lagoas foi 7,4 graus. A mínima, gente. E a máxima não passa dos 23 hoje, viu? O final de semana também foi gelado, começando aí no sábado com vento gelado, né? Tempo nublado e chuva, graças a Deus, né, gente? Estávamos precisando. E devido à umidade relativa do ar, que também estava baixa. Na verdade, continua um pouco baixa, né? Mas com essa chuvinha que deu no final de semana, já deu uma amenizada, principalmente com as queimadas que estavam acontecendo aqui na nossa região. Abrindo a janela do TVC agora, diretamente com imagens da nossa natureza, feitas pelo nosso repórter cinematográfico Alfredo Neto. Gente, olha essas imagens, que maravilhosa. Alfredo, um abraço para você, viu? Depois de um final de semana cinzento aqui em Três Lagoas, tanto de tempo seco quanto de queimadas, o Alfredo faz a nossa semana começar aí com imagens, né, dessa natureza aqui de Três Lagoas, dando um pouquinho mais de cor aqui para a janela do TVC agora. E, gente, amanhã o clima ainda continua um pouco gelado aqui em Três Lagoas, viu? Para nós que estamos acostumados com o calorão, a máxima aqui ainda é de frio. Nós vamos falar agora a previsão, né, que essa semana é de que o calor volte normalmente aqui para Três Lagoas. Amanhã, então, a gente vai despedir aí dessa frente fria, registrando máxima de 26 graus. Vamos acompanhar aqui as outras cidades, né, da região leste. Olha só, Três Lagoas amanhã tem mínima de 10 e máxima de 26. Em Breslândia, a mínima lá é 9, mas chega também aos 26 graus. Água Clara, mínima de 9, máxima de 26 também. Sol, né, nessa cidade, sem previsão de chuva. Em Aparecida do Taboado, vamos saber como fica a temperatura lá. Olha, mínima de 12, máxima de 27. Em Paranaíba, mínima de 12, máxima de 29. Inocência, mínima de 11 graus e máxima de 28. E a tendência agora, meus amigos, vocês já sabem, né? Só aumenta a temperatura para essa semana, a última semana do mês de agosto.